Que susto, hein? Gente, tô aqui dentro do guarda-roupa, ó, literalmente. Tá até meio escuro aqui, gente, é porque tá rolando música aqui, então eu decidi colocar a câmera aqui dentro do guarda-roupa pra mim poder falar, e aí meu áudio sair mais alto que o som pra não dar direitos autorais. Bom, galera, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no nosso canal da dupla WQ Carvalho. Se você não for inscrito aqui neste canal, já aproveita, se inscreve, deixa aí aquele likezinho abençoado, tá bom? Mete o dedo no like aí. E no vídeo de hoje, como vocês puderam ver aí no título, gente, nós vamos preparar um cafezinho da tarde especial pra nozes. Pra nozes, né? Pra todos nós que estamos aqui na roça. Minha mãe tá aqui, minha irmã tá aqui. É, eu, Daniel, é, a Agatha, meu pai, a Denilda, é, o Lucas, a Luana, nós estamos todo mundo aqui. E aí nós vamos preparar um cafezinho agora e eu vou mostrar lá pra vocês agora, tá bom? Então, se você ainda não deixou seu like, deixa aí que eu tô esperando, tá? Você tem 3 segundos. 1, 2, 3. Então bora lá, garelas. Bora lá, galerinha, preparar esse cafezinho da tarde aqui com muito amor e carinho. Bem simples, gente, mas com todo carinho, com todo o amor do coração, porque a gente merece, né? Então vem comigo agora acompanhar e é isso aí. Aqui, gente, ó, tô montando aqui. Como a gente não tem xícara, minha mãe esqueceu a xícara dela lá em casa, aí vai com esses copos aí mesmo. Aqui coloquei um pouco de biscoito, aqui tem mais um pouco, uma garrafa, e agora eu vou lá buscar o restante das coisas. Como a gente já tinha café pronto, então eu não mostrei pra vocês fazendo café. O café hoje foi do almoço, pera aí que eu não tô focando em mim. Já foi embora, a noite já tá chegando, a Laiana tá aqui arrumando aqui, né, Laiana, as coças. Aqui dentro a claridade é ruim. É, aí tô pegando aqui, gente, a bandeja de pão. Bandeja de doce. Pera aí, você tem que mostrar aqui, mostra. A bandeja de doce e o requeijão. Isso. Aí, peraí que tá escuro, galera. E aqui nós temos porco andando pra todo quanto é lado. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Ó, a porco. Ali, ó. Correndo pra lá e pra cá, ó. Agora, peraí, vou pegar. É, galera, olha a fartura de ovo que nós temos aqui nesse lugar. Deixa eu clarear aqui. Isso é os porcos gritando, gente. Olha a fartura de ovo que nós temos aqui, ó. Tá num tacho. Olha que coisa mais maravilhosa. Né, Laione? Né, Cocona? Aí, gente, ó. O suco. Olha, galera, que legal. Aí, gente, ó. Um café simples, mas especial, importante. Não deixou de ser importante. Tem suco, tem café. Oi? Ainda falta um pãozinho que ela tá fazendo ali. E pronto. E é isso. A mesa é muito grande. O tamanho do café. Né, Laiane? E ficou assim, gente, a nossa mesinha, tá? Nós temos aqui manteiga, suco. Peraí que eu tô derrubando tudo. Ó, temos manteiga, suco, café, requeijão, pão de sal, né? Que é pão francês. Biscoito de doce, biscoito de sal, cocada, que essa cocada é uma delícia. Biscoito de sal aqui. Esse pãozinho aqui que a Laiane acabou de fazer, gente. Deixa eu focar pra vocês verem. Pera aí. Deixa eu tirar o zoom aqui. Bom, galera, ó. Não tá querendo focar no meu pãozinho. No pãozinho da Laiane, né? Aqui, ó. O pãozinho. Não tá focando direito, gente, mas ele tá uma delícia. É, pão de sal, biscoito de sal, e é isso. E por aqui temos uma galera que está esperando. Não,
Acabou de pegar a bunda agora. Fala. Oi, gente. Bem? Bem. Oi, gente, bem? Fazer igual a Agatha. Bebê, tomar essa pena, bebê. É, tomar um cafezinho agora, olha, né? Bebê. Que já começou muito cedo. E agora nós vamos tomar um café muito tarde para nós jantar muito mais tarde. O que você tem a dizer? Tomar um café. Lucas saiu correndo, né, Lucas? Que feio. Fala, Pepete. Oi, gente. Tudo bem? Pisa a coca para nós. Fala, Luana. Oi, gente. Fala, Denilda. Oi, gente, toma café com nós. Isso aí. Vem tomar café com nós. E é isso. E é isso. Vem, gente. Vem, pessoas. Tem isso, tem. Tem doce. Minha vida, minha vida. Vamos lá, aqui. Certinho. Tá gostoso? Tá? Eu pergunto pra ela, tá gostoso ela? Pizza coca pra nós. Já tá necessitado de uma pizza e de uma coca. Fala, galera! Oi, gente! Como você está? Tá tudo jóia? Tudo em cima? Não deixa nada pra baixo. Tudo pra cima. Tudo pra cima. Ó, o bichão vem atrás, ó. Ó o bichão. Estamos aqui na roça, galera. Na roça, da roça, da roça. O que, que você tem a falar? Gente, vem novidade aí. Que vem... tá fantástica. Mente linda. Eu tô ansiosa pra lançar antes, sabe? Vai ter que esperar a data certa. Então. Olha, galera, nós estamos aqui na roça. Go, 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 go. O cavalo tá ali, ó. Cavalo aqui, ó. Go, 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 go. Olá, bichão! Campeão! Campeão! Go, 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 go! Go, go, go! Aí, ó, ali vem. Aqui, ó. Aqui é top. Topíssimo! Olha ele aqui, gente, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Go, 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 go! Não pode, Laiane, ficar dando spoiler. Quase que eu dava spoilers pra vocês. Nossa. Galera, escreve aí no canal. Escreve no canal, deixa o seu like. Aqui, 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 aqui. Ó, o bichão, o bichão, o bichão. Tá aí. Ó, bichão, bichão. Ó, o bichão rodeando. Tá rodeando, galoto. É, campeão. Go, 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 go. Olha aqui que é Kel. Fala aqui, Kekel. Gente, nós Bob. Estamos aqui no Monte das Pedrinhas Cristalinas, não. Kekel, hein? Minha filha, você tem que falar alto, o celular não capta direito, gente, não. Gente, nós estamos aqui no Monte das Pedrinhas Cristalinas, tá? Monte de cristal. Monte de cristal. Aqui, aqui é. Aqui realmente. Cheio de cristal aqui, ó. Olha outra pedra de cristal aqui, ó. A pedra de cristal ali, ó. Esse aqui não tá muito branquinho. Corre, mãe. Não, deixa ele vir, só deixa ele vir, gente. Vem cá. Co. Gente, você tem que ficar de costas pra ele, só que vem. Aqui é o lugar de cristal, que tem muito cristal mesmo. Fica falando isso, bom. É, cristal não vale muito, não. Pedrinha linda. Cristal que perde cristal o brilho. Nossa, bonitinha. E eu agora não tem medo mais do cavalo, não. Só, não, ele é só do memezão. Memezão tem medo. Memezão também tem. Pega, mulher. Outro nós correu e você é doido. Você pega no pé do cavalo? A Denilda aqui, ó. A Denilda! A Denilda! Vem. A Daniel aqui, ó. Oi, a Luana, o Lucas escondendo ali atrás. Ó, o campeão. Dá oi, campeão. Ó, o Dobão aqui, ó. Dobão, Dobão. Dobby, ó. Dobby. Dobby.
Ei, garoto. Ei, garoto. Bidu, Bidu. Bidu, aqui também tem. Bidu, Bidu. Aqui, Bidu, ó. Põe o Dobby que aqui não pega. Dobby! Dobby! Cadê Dobby? Cadê Dobby? Dobby! Galera, ó. Ó como é que aqui é o chão. Cheio de pedrinha, que lindo. Cheio de pedrinha. Né, Bidu? Ó o Bidu aqui, gente, ó. Dá oi! Oi, gente! dá vontade de apertar as crianças. O cavalo tá ali correndo. Oh! Nossa! Gente, eu devia ter filmado. O campeão, o cavalo dando coice pra cima. Gente, esse vlog é bem aleatório. Só pra poder falar pra vocês, pra se inscreverem aqui no canal. Porque tem vídeo novo vindo por aí. Dessa novidade que nós estamos pra lançar pra vocês. É uma música nova. Gente, diferente de todas as outras. Muito top! Muito top, vocês entenderam? Tem que se inscrever aí. Ativar o sino da notificação. Porque vai vir. Carvalho! E é isso aí, galera. Aí, galera. Olha aqui o pôr do sol. Nós estamos aqui já. Lá de fora, né? Ainda do lado de fora, já não. Ó, deixa eu escurecer pra vocês verem. Fica tudo lindo assim, ó. Ó, escuridão já. Quem dera se pudesse ver na câmera. Quem será de cima? Peraí, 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 Pepete. Peraí, peraí, vocês duas. Peraí, Pepete. Vem cá. Deixa a Laiane primeiro, peraí. Peraí, segura aí, Dandã. Vamos lá. Um, dois, três e já! Gente, façam isso na casa de vocês. Chega, você vai com as meninas? Vai lá, calma, calma. Pera aí. Vamos lá, já. Minha mãe tem medo. Perdeu, irmã. Era, nós estamos aqui de noite. Vamos pular numa cordinha. Tirar o sorvete que a gente tomou de tarde. Sai, caçu! Negão. O Marcos vai tirar o carro dele ali primeiro. Não morre, não. Você vai pular, Danilda? Sai pular. Mas você não é fone assim, não, ué? E olha. Assim não é melhor, não, aqui no morro. Acho que desse jeito assim vai ser melhor, não. A poeira, gente, você tá doido. Eu sou muito treinada com esse trem de pular corda, não. Eu sei. Não, fica a mula, rapica a mula. Vamos lá, ó. Vamos lá. Vem mais. Conta. Um. Perdeu. Dois. Cala a boca, Lucas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete.
8, 9, 10, 11, 12, 13. Firma a corda. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Minha mãe foi 26. Quem mais? Quem vai segundo? Denilda, vai segundo. Ah, não. Eu vou ter que buscar o chinês que eu vou dar certo. Mas você tá de saia? Tem problema, eu também tô de saia. Agora, Denilda, vamos ver quantos que a Denilda vai pular. Eu acho que não sei pela corda, não. Sabe isso? Um, dois. Vai, Denilda, não, Denilda. Eu tô com medo. Fico medo de pular a corda. Olha lá, Luana. Ela pulou de novo. Vai, Luana, direito. Vai, alguém aí. Vai, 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 vai. Cola, gente. Ô, Lucas, cala a boca, Lucas. Cala a boca, Lucas. Cala a boca, Lucas. Olha lá, a Laiana mal pulou, já perdeu. Um. Quer ver? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Dezenove. 20. Tô dando pausa pra não ficar muito grande. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 31, não, mais. 32, 33, 34, 35, mais 35, olha lá. Ai, bicho. Segura, rupião, pra você não cair daí, tá? Já tô de olho na pet aqui, gente. Ó. Ó. 2, 3, 4. Vou dar pausa para não ficar grande. 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33. Agora é eu não fui ainda não. Vai aqui pra mim, filma aqui pra mim, Laiane. 35, foi. Vai não. Não, deixa a Pepete primeiro, gente. Um da Pepete. Vai, Pepete, vai. Vamos, Pepete. Primeira Pepete, peraí. Deixa eu bater pra você, Pepete. Vai, pula, Pepete, fala. Um, dois, três. Agora vai, Pepete. Fica aqui agora que a mamãe vai pular. Agora é a mamãe. Fica aqui perto do papai, senão eu machuco você. É aqui que você está? Vem cá, vem cá, bebê. Vem cá. Qual fica perto do papai? Depois eu vou bater com você de novo, tá? Tá no meio certo. Vamos lá. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Quer café mais que ele? Bom, gente, hoje já é outro dia e do nada vocês já deparam com outro cenário. É porque eu vim pra casa, né? Pra poder enviar esse vídeo pro canal. É, tem uma criança ali que acabamos de tomar banho agora. Nós duas aqui, eu tô até molhada ainda porque eu lavei cabelo. É, mas eu vim finalizar o vlog por aqui, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Ela sempre quer roubar a cena. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog, de acompanhar essas loucuras aí com a gente. Foi um vlog bem aleatório, gente. A gente fez café e depois a gente fez mais um tanto de coisa. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou... Não esquece de não sair daqui sem deixar o seu gostei. Porque o seu joinha é muito importante pro crescimento do canal. E também não se esquece de se inscrever aqui no canal se você não for inscrito ainda, tá bom? E eu fico muito feliz de você ter acompanhado a gente até aqui. E é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!